pessoal, falando com vocês agora nesse vídeo. Se vocês gostam de vídeo como esse, de limpeza, faxina, você já deixa o like, já se inscreva aqui no canal pra estar ajudando a amiga aqui, tá bom? Hoje eu dei uma limpadinha na casa, como vocês estão vendo aí, limpei a geladeira. Tem outras coisas pra fazer, né? Vou ver se dá pra me mostrar. Eu quero também fazer pão caseiro. Não sei se vai dar pra fazer nesse vídeo, mas se dá, eu já coloco também, tá bom? Aí eu vou estar colocando aqui as coisas da minha geladeira que eu retirei. Coisinha, vou estar colocando no lugar. Já aproveitei que ela tava vazia e limpei, né? Olha, tá super limpinha já. Rapidinho, não tava tão suja também, que eu não deixo... Sempre tô passando paninho. Aí aqui eu coloquei as coisas, ó, tá vendo? Sempre dá pra ver aí nos vídeos, tá bem limpinha. Aqui eu lavei também, essa parte de dentro eu também lavei. Isso aí, espero ter inspirado vocês também a limpar a sua geladeira. Vou tentar fazer o pão, vou usar essa farinha Viturelli, fala que era melhor. Vou fazer nessa bacia aqui, vou usar o que eu tenho. Para lá.
surpreendi com pão, cresceu bastante. Vou estar mostrando pra vocês agora aqui no forno. Chocada, gente, nunca fiz um pão pra crescer tanto, olha. Pra vocês de farinha, pessoal, é dessa aqui, ó. Venturelli Puríssima. Eu fiz com ela, ó. Aí eu vou estar usando o restinho pra mim sovar e fazer os tamanhos do meu pão, né? Não mexe, aqui não mexe. Só, ó.
Ou estava desligado, é? Deixa eu ver. Olha aí, pessoal, a produção do pão foi esses. Esses aqui é com hambúrguer que eu fiz para as meninas. Para minhas filhas, tá até quente. Estão crescendo, eu acho, gente, que eu usei bastante massa nesse hambúrguer, né, Zé? Pra fazer esse hambúrguer eu usei bastante massa, é pouca massa. Aí ficou 1, 2, 3, 4, 5 pães, 2 hambúrguer. Aí vou estar pincelando gema. E tá prontinho pra ir pro forno. Já deixei o forno aquecido. Vou deixar um pouquinho aqui, pessoal, crescer. Uns minutinhos só. Olha aí, pessoal, esse aqui já cresceram bastante. Esse daqui, ó, já cresceu bastante. Só esse aqui que ainda não cresceu tanto. Mas esse já cresceu bastante. Já tô querendo colocar no forno. Aqui, pessoal, agora eu tô pincelando. Ó, pincelando para o pão ficar bem... Como fica, né? Fica bem moreno, brilhoso, né? Brilhoso, moreninho. Tá bom. Aí, pessoal, já pincelei. Aqui no hamburgão coloquei orégano. Tô pensando em fazer pra venda esse hamburgão. Vamos ver, né? Como vai ficar. Só faltou o queijinho nele. Aí, pessoal, já coloquei, ó, os pãozinhos. Aí deixar aqui. Se tiver pronto, tiro. Pessoal, tá quase pronto. Esse aqui já tá quase mesmo, ó. Tá vendo? Não sei se eu deixo mais um pouquinho, eu tiro ele. Eu acho que vou deixar ele dourar só mais um pouquinho, ó. Esse daqui ainda não. Daqui eu acho que tá quase também. Porque eu tinha que ter pincelado mais clara aqui, né? Clara não, gema. Mas tá quase pronto. Olha como ficou lindo esse, olha. Quase pronto. Deixar só mais um pouquinho. Pra hoje, fiz um arrozinho. Feijão já tinha na geladeira, esquentei. Fiz uma carninha moída com tomate. E tô fazendo um purezinho de batata pra montar a marmita do marido. E, pessoal, essa perfeição. Isso aqui é um hamburgão. Olha, cresceu bastante. Quando eu for fazer pra vender, vou fazer eles menor, a massa menor deles, esticar a massa menor. Porque eles crescem bastante, ó. Tá vendo? Gente, ficou super bonito. Ficou bonito, né, Grazi? A Graziele tá salivando aqui, ó. Doida pra comer. Nossa, pessoal, esse hamburgão ficou grande demais, ó. Tá vendo? Eu coloquei hambúrguer, mas vou dividir, né? Ó, esse aqui ficou mais pequeno, que eu dividi a massa, ó. Ficou assim, pessoal. Aí vou partir pra ver. Só faltou, como que fala? Queijo. É um queijinho, ó, gente. Tá vendo? Ó. Aqui é uma metade da Alice e metade da Grazi. Da Alice. Aqui mesmo. Metade da Grazi. Tá quente, viu? A lanche, que não gostou. Olha, gente, como ficou, ó. Macio, ó. Tá vendo? Ó. Aqui dá pra você rechear com queijo. Porque eu só tinha um hambúrguer. Recheio com hambúrguer. Coloquei na massa ali. A Graziele tá fazendo dela ali também. Já vou chamar o José pra lanchar, ó. José, vem lanchar. Aqui é pão. Só o pão mesmo, não recheei não ele. Porque não tinha coisa pra rechear. E aqui é o outro, ó, gente. Como ficou fechadinho, ó. Tá vendo? Tá muito bom, tá muito bom. Bom? Bom, Grazi? Muito gostoso. Nossa, eu não fiz mais de hambúrguer, eu não tinha mais hambúrguer. Mas só faço. Se você for comprar um pão desse na padaria, é caríssimo, tá bom, gente? Então só façam. E, pessoal, o vídeo foi esse. Espero que tenha gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like. Eu, a cara da mãe aqui, não tomei banho. Já vou tomar banho, vou me arrumar, né, gente? Pra dormir, que já é noite aqui. Tá bom? E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Faça esse pão caseiro que ficou uma delícia. Tchau, tchau.